Podemos observar se um livro é bom ou ruim observando o conteúdo do livro ou a qualidade do leitor? É isso que vamos conversar em um experimento em crítica literária. Olá, Tolkien Talkers! Eu sou a Gabi do Falei com Amor e sejam bem-vindos ao TT Lewis, a nossa playlist mensal de obras de C.S. Lewis. Hoje não trago uma obra apologética do autor e sim uma crítica literária. O lado professor do nosso querido Jack era extremamente forte, então ele escreveu algumas obras de crítica à literatura que nos auxiliam também em como ler. E já que trago essa novidade em crítica literária, já se inscreva no canal, ative o sininho para não perder as notificações e já sabe, deixe seu comentário agora no começo do vídeo para já subir a relevância do canal. Um experimento em crítica literária. O único livro de capa rosa dessa coleção da edição especial, de capa dura. Nós temos aqui alguns livrinhos, como se estivessem em uma estante, uma velinha, e fazem parte daquela coleção super bonita da Thomas Nelson Brasil. Ele tem essas laterais na cor cinza, parece um nude bem clarinho e é um livro relativamente bem pequeno. E este não é aqueles livros de C.S. Lewis que nos enganam, que quanto menos páginas, mais difícil de ler. Na verdade, é um livro muito simples de ser lido por ser uma crítica literária, mas que sim, ele faz uma construção de argumentos e de ideias que defende lá no final do livro, e é sobre isso que quero falar com vocês. Essa é uma resenha que, na verdade, eu quero começar ao contrário com vocês, porque foi o tipo de livro que eu percebi que era muito bom assim que eu terminei. Então, eu fechei o livro, pensei sobre ele e percebi que C.S. Lewis, até o capítulo 10, faz uma argumentação, constrói uma ideia que vai fechar apenas nas últimas páginas do livro. Então, falando sobre a obra ao contrário, talvez faça mais sentido para você, que talvez não tenha lido o livro ainda, mas que até o final do vídeo você com certeza vai querer ler. Em resumo, Lewis promove a crítica literária pela crítica ao leitor. O tipo de leitor que está lendo aquele livro define se é ou não uma boa obra. Isso porque cada leitor tem uma impressão pessoal e diferente ao ler a mesma obra. Ou seja, quando eu leio um livro, tenho uma impressão diferente de quando você lê um livro. Ou até mesmo, quando eu leio um livro em diferentes épocas da minha vida, as minhas impressões pessoais são diferentes também. Então, como julgar se o livro é bom ou ruim por parâmetros que mudam? Mas o que não muda é a qualidade do leitor que está lendo. O autor diz: a objeção mais óbvia quanto a avaliar livros pela maneira conforme a qual eles são lidos é o fato de que o mesmo livro pode ser lido de maneiras diferentes. Então, o livro todo, C.S. Lewis vai construir com você argumentos que defendam essa ideia de criticar a literatura baseado em quem está lendo. O único momento que C.S. Lewis define um livro ruim, o que é um livro ruim, é quando ele diz que um livro ruim é aquele que não tem nada além das palavras que você leu para nos ensinar, que não causa uma mudança na vida do leitor. E agora que entendemos o cerne do livro, a ideia central, nós podemos entrar nos argumentos que ele traz ao longo do livro inteiro. O que eu achei muito legal no livro é que em momento algum você se sente incomodado por gostar de algum tipo de livro. Ele não critica um livro por ser de romance, por ser de ficção ou por ser de fantasia. Ele critica diretamente quem está lendo, as intenções por trás do leitor. Ele começa definindo o que são literatos e não literatos. Podemos chamar de superleitores e pessoas que não gostam de ler tanto assim. A primeira característica de um não literato é que o não literato não repete obras. Ele diz que assim que essa pessoa termina de ler o livro, ele já coloca a obra de lado porque ela ensinou tudo o que tinha para ensinar. Ele até comenta que existem muitas pessoas que têm que folhear um livro, chegar quase na metade novamente, para perceber que possivelmente já leu aquela obra ou não. Porque o não literato, ele não está preocupado em aprender com aquele livro, mas sim em dar aquela obra como lida. Diferente dos literatos, que sabem que depois que eles leem um livro que realmente muda a vida deles, eles ainda têm muito o que aprender com aquele livro e releem quantas vezes precisar.
Isso porque o literato gosta de ter um tempo de qualidade com aquela leitura. Ele lê por apreciação, ele quer tirar coisas boas, ele quer passar um tempo gostoso com aquela leitura. Diferente do não literato, que lê porque não tem nada melhor para fazer no momento. O não literato seria aquela pessoa que carrega um livro caso não tenha mais nada para fazer. Ah, se tiver internet, eu prefiro internet, se tiver celular, eu prefiro. Já o literato é aquela pessoa que gosta de estar com o livro, que gosta de ter um tempo realmente de qualidade com aquela obra. Isso porque o não literato sempre está à procura de três coisas durante uma leitura. Uma leitura que seja empolgante, que prenda a pessoa, uma leitura que desperte a curiosidade ao longo da história e uma leitura que possa compartilhar as suas vivências ou realizar suas fantasias. Ele chama essa ideia de compartilhar fantasias de uma ideia egoísta, em que você lê aquele livro porque no livro você pôde realizar os seus sonhos. Então você observa, por exemplo, um romance impossível acontecendo ou uma pessoa saindo da pobreza, chegando até a riqueza, e são coisas que você gostaria que acontecesse com você. Mas como não pode, você fantasia e projeta a sua história na história daquele livro e por isso compartilha essas ideias e a leitura te satisfaz. E por isso os não literatos não gostam tanto de fantasia, porque a fantasia não pode acontecer na realidade. Eles sempre estão à procura de um realismo, de coisas que realmente podem acontecer, mas para satisfazer os seus desejos. E neste pequeno livro nós podemos ver como C.S. Lewis defendia a leitura de fantasias. Ele defende que a fantasia não é uma coisa de criança e que, em geral, não existem leituras de crianças. Porque quando ficamos adultos, nós achamos que os livros passam a ser de criança, mas que, na verdade, quando ficamos adultos, nós perdemos muito o nosso olhar de criança. Porque quando uma criança lê uma fantasia, ela não tenta aplicar aquela fantasia na realidade da vida dela. Ela sabe que é uma história fantástica e que tem muito o que apreciar. Então ele diz que nem toda leitura deve ser real, e por mais irreal que seja, sempre compartilha projeções da nossa vida, seja parte de comédia ou de tragédia. E depois de argumentar de uma forma bem inteligente, ele chega no experimento. Este livro é ruim, mas ruim por quê? Pela sua experiência pessoal ou por uma opinião geral? Então, a melhor forma de concluirmos se uma obra é boa ou ruim não é julgando pelo conteúdo da obra, porque isso muda pela moda. Às vezes é moda você gostar de um gênero literário agora e depois pode não ser. Além disso, as impressões pessoais das pessoas podem interferir na qualidade daquela leitura. C.S. Lewis, com certeza, era um literato sedento pela leitura. E por isso, eu quero ler uma das últimas páginas com vocês. Os meus olhos não são o bastante para mim. Eu vejo através dos olhos dos outros. A realidade, mesmo vista através dos olhos de muitos, não é o bastante. Ao ler a grande literatura, eu me torno mil homens. Gostei muito desse livro, confesso que durante a leitura achei bem diferente, porque foi o primeiro livro em crítica literária que eu li e ainda foi de C.S. Lewis, claro que com uma argumentação super inteligente, mas não chega a ser uma leitura pesada, então é um livro bem gostoso de ser lido. Aproveite e coloque o Experimento em Crítica Literária no seu carrinho, porque eu indico bastante a leitura, é um livro muito leve, mas é claro que é pelo link que está aqui na descrição. Dessa forma você ajuda o TT a crescer e aqui na descrição também tem outras formas de ajudar o canal. E eu também te convido a conhecer o Falei Com Amor, que é o meu canal, está aqui na descrição também o link para você clicar e ir lá direto e se inscrever no canal também. Eu espero vocês no próximo TT Lewis e um beijo da Gabi!